como soar como My Chemical Romance? Em 1 minuto. Gruda médio nessas guitarras, mas ó, dá no burro. Baixo tu vai fazer a mesma coisa, só tira um pouco do médio grave ali para não dar uma embolada. Vou botar uma distorção que vai ficar top. Bateria. Pá. Viradas muito. Meio tempo. Ai, que emo. E não pode faltar uma guitarra principal com umas oitavadinhas, né? Senta leve. Curtiu? Quer comprar esse instrumental e produzir comigo? Chama na DM. Valeu! E assim eu te ensinei a